Bora que bora, bora que bora, bora que bora. Você quer aquelas três casas lá? Bora lá então, bora lá. Eu só gosto dessas três casas. Não sei, que eu já nem tento mais ir lá. Ó, o cara vai entrar aí, Vitão. Ó, o outro tá entrando aí também. Dois caras aí. Ah, beleza. Mas já? Ai, ai, os três jogando juntinho, velho. Sei pra onde que eu vou não, velho. Segue pra aquele local. Ah, não vou descer aqui, velho. Eu não matei nenhum, mano. Delega de armamento a caminho. E ali os caras ali, ó. Eu vou atrás do atirador. Tem contato aqui. Eles atiraram em mim. Eles atiraram em mim, cara. Nossa, consegui me reviver aqui, Vitão. Segue para aquele Bora. local. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Com a MP40, né? Ponto de encontro definido. Tira, atirando em mim, velho. Inimigo marcado. Cancela. Abstenha o ajuste. Tá tudo bem aí, cara? Fragmentação lançada.
Porque 7 horas que abri. Eu Tá. joguei agora, né? 7 aqui, né? Né. Mas também não atendeu. Tem contato aqui, não dá pra delinquir ainda. Não vai estar pronto. Vamos. Ô, Vitor, tinha um sniper aqui do meu lado, cara. Eu andei do lado dele, cara. Ele não viu que eu tava aqui, velho. Você acredita? O tempo acabou. O objetivo falhou. Eles estão mirando em mim aqui. O tempo tá passando. Vai pro alvo agora. Que se isso? Não. Que isso? Ih, mano, os caras estão lá, velho. Você tá no 25 no Biori. O alvo definitivamente não é amigável. O cara está chegando. O alvo definitivamente não é amigável. Liquidação ativa. A estação de compra foi ajustada. Ó, os caras estão ali, ó. O inimigo tá logo ali. Desceram tudo da casa lá. Ataque aéreo de precisão inimigo. Cuidado. Ataque aéreo. Oi, esse ataque aéreo me acertou, velho. Vocês conseguem subir aqui pra me rever? Valeu. E ó, um revivendo o outro. Ó, os caras estão lá em cima, velho. Se protege aí. Ai, eu tomei tapa na cara. Ó, vem. Consegue me reviver aqui? Eu tô aqui dentro da casa, aqui, Vitor. Consegue ou não? Vem aqui, mano. Onde está? Por quê? O tempo do contrato terminou. Vai pro próximo. Ô, louco, então. Eu tava lá na escada que você tinha falado pra gente ir, velho. Então, eu tava no segundo andar. Localização marcada. Contato! Contato! Eu vou atrás do atirador. Contato! O alvo tá na minha mira. O inimigo tá logo ali. Vante inimigo ativo.
está bem na sua cola. Ponto de encontro definido. O local foi saqueado. Marquei nosso ponto de encontro. Nossa, me mataram, tinha um cara atrás da árvore. Ah. Chuva de bala, chuva de bala. Sobe, Vitão, sobe. Sobe, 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 sobe. Aí o cara aí dentro da casa aí. Oh, o cara consegue te ver. Oh, o cara. Oh, ganhamos! Ganhamos! Ganhamos, velho! Que isso? Que isso? Que isso, meu querido? Nossa! Ó, olha eu subindo aí por último ali, ó. Não, filma aí, filma. Ah, tem que gravar a tela, né? A gente vai gravar, vamos gravar. Quem disse que a gente não ganha? Número 1. Salvar gameplay. Curto.